Este é o meu primeiro setup, galera. Vou mostrar tudo pra vocês hoje aqui, tá bom? Lembrando, galera, que esse setup foi montado inteiramente com o dinheiro ganho do YouTube, tá, tropa? Ou seja, resumindo pra vocês, tudo que tem aqui foi comprado com o dinheiro do canal aí do YouTube, tá bom, tropa? Vou mostrar pra vocês agora com detalhes, tá, tropa? Eu só peço uma coisa pra vocês, Platinovs, que tá vendo esse copinho aqui? Tira os olhos, Platinovs, tira o olho, bem, porque esse copinho aqui de café é meu, bem. Então tira os olhos, Platinovs, olha só as outras coisas. Bota tirar ele daqui. Delícia, Platinovs, que agora você pode olhar, bem. Tá vazio, né? Então, galera, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês hoje é essa cadeira gamer aqui, galera. Essa cadeira gamer eu comprei aqui na cidade mesmo, lembrando que eu moro no interior aqui do Mato Grosso, tropa. Então, tudo aqui é difícil, tá? Comprar coisa pela internet aqui, galera, demora demais pra chegar, tropa. Demora muito mesmo. Então, galera, essa cadeira que eu comprei meio no desespero, tropa. Sabe quando você quer comprar alguma coisa e você fica naquele desespero? Meu Deus, eu preciso disso agora, não pode ser amanhã. Às vezes você compra alguma coisa e chega amanhã ou depois, ou 4 horas depois. Mas na sua cabeça você precisa naquele momento, senão você vai morrer, né, bem? Então foi nesse desespero, galera, que eu acabei comprando essa cadeira e me arrependi amargamente, tropa, me arrependi muito, tá bom? Por quê, tropa? Eu paguei super caro nessa cadeira, boa, confortável e tudo, só que ela é uma cadeira muito inferior, tropa, muito inferior mesmo. E eu paguei nela muito caro. O valor que eu paguei nessa cadeira daria pra mim comprar 2 ou 3, tropa, de uma qualidade muito superior a essa na internet, por exemplo, uma loja aí... Enfim, galera, uma cadeira bem melhor do que essa, tá bom? Outra coisa também, galera, essa cadeira eu praticamente não usei ela ainda, tá? Eu sempre uso ela, apenas sento nela quando eu vou postar o vídeo pra vocês ali no canal, tá, galera? Que eu uso o computador, tá bom? Então eu coloco o cabo aqui no computador e passo o vídeo pra vocês pro YouTube ali. É a única situação, galera, o único momento em que eu uso essa cadeira aqui, tá bom? Então eu uso ela praticamente aí 10 ou 15 minutos por dia, tropa. E olha só a situação que ela já tá bem. Aqui parece que tá tudo bonitinho, né, galera? Mas só que esse plástico aqui, ó, eu acho que tem um tipo de cola, tropa, aqui... Que essa cola soltou, ó. Ele fica... Enfim, galera, tá toda acabada a cadeira. Olha só isso daqui. Ah, aqui também já tá rasgando, ó. Por causa que soltou aqui, né, tropa? Então, toda vez que você senta nela aqui, que encosta as suas costas, ela vai simplesmente... Ela abre aqui, ó. E depois você vai ficar guardando tudo de novo esse negócio aqui. Não vou nem ficar mexendo nesse daqui, senão vai piorar cada vez mais, né? Vai só rasgando cada vez mais. Futuramente eu vou trocar essa cadeira, porém, eu vou ter um pouquinho mais de paciência, né, galera? E comprar pela internet e esperar chegar. Bom, aqui tem o meu ventilador também, né, Platinovs? Pra quem não sabe, isso aqui é o cooler do meu celular, tá? Que é o que faz esfriar a tela do celular, bem, que esquenta um pouquinho, né, tropa? Pra quem não sabe, eu jogo no celular um aparelho ROG Phone 5S, tá, galera? Um aparelho muito bom, eu comprei há pouco tempo. E é realmente um aparelho muito bom, tá, galera? Porém, ele esquenta um pouquinho. Tem esse microfone aqui, né, galera, que chegou essa semana pra mim. É um microfone bem inferior, mas infelizmente o outro ainda não chegou, né, tropa? Apesar de ser um microfone muito bom, tá, galera? E muito barato também, tropa, muito barato mesmo. Vai quebrar um galho, deixa eu fechar a propaganda aqui, bem. A propaganda, Platinho! Nossa, ó, o videozinho de Project Evo passando ali, viu, tropa? A partir de agora o canal aí vai ter muito vídeo de Project Evo, tá, galera? Vai ter muita live também lá no outro canal, tá bom? Bom, tropa, é um microfone de qualidade bem inferior em relação a outros aí, né, tropa? Mas é um microfone muito bom, viu, tropa? Eu gostei muito dele, muito mesmo. Tem aqui também o meu fone de ouvido, tá, galera? Esse fone de ouvido aqui da marca Motorola, eu acho, né? Tem um M aqui, acho que é Motorola, né, tropa? Tá novo ainda, dificilmente eu uso ele só quando eu vou fazer live mesmo. Agora eu vou usar bastante esses equipamentos aqui, né, tropa? Que eu vou começar a fazer live pra vocês. No começo eu vou fazer 2 lives por dia aí no outro canal. Só que futuramente eu pretendo fazer quase todo dia live pra vocês, tá bom? Então na parte da manhã eu posto o vídeo e à tarde eu faço a live pra vocês. E vou fazer live de vários jogos, tá, tropa? Inclusive o Free Fire que eu quero muito voltar a jogar pra se divertir um pouquinho, né, tropa? Tentar pelo menos, né? Aqui atrás fica os fios, tropa, escondido, tá? Eu tenho toque, não sei se tem alguém no canal aí também que tem toque, tropa. Isso aqui incomoda muito, tropa, incomoda muito mesmo. Eu acho que eu vou ter que trocar essa mesinha aqui, galera, quando sobrar um dinheirinho, né, bem? E uma mesa, galera, que tem um furo aqui. Ou então mandar fazer um furo nessa aqui mesmo, né? Pra passar os fios aqui pra dentro, galera, pra os fios ficar escondido. Pra muitas pessoas, galera, isso aqui é uma burrice, né, tropa? Uma coisa nada a ver. Só que pra mim, galera, que tem toque, isso daqui incomoda muito, galera, incomoda muito mesmo. O que mais incomoda, galera, não é nem ter a questão de ficar olhando os fios. É a questão do fio. Um fio preto, ó, aqui tem um outro fio verde e o outro vermelho. Isso incomoda demais, galera. Eu não sei o porquê que acontece isso, mas isso fica incomodando, tropa. Incomoda bastante mesmo. Fica uma coisa de cada cor, igual aquelas roupas que as pessoas usam, parecendo uma girafa, né? Cor sim, cor não, cor sim, cor não. Isso incomoda demais, galera. Não sei o porquê isso acontece, mas é assim, né, bem? Tem esse teclado aqui também, tropa. Eu acho que é da marca Anatel, se eu não me engano. Um teclado bem inferior também, questão de qualidade para jogo. Porém, um teclado muito bom, quebra o galho também. Aqui tem um mouse, provavelmente vai ser a mesma marca do teclado, galera, que eu comprei junto na época.
Ele é um mouse bem simples também, né, tropa? Mas quebra o galho também, como eu falei pra vocês. Eu nunca usei o computador, galera. Já usei, mas muito pouco, né, tropa? Pra jogo. Então, agora eu vou ter que trocar tudo. Várias coisas que eu vou ter que trocar. Por exemplo, o teclado, o mouse, por exemplo. Ó, já tá acabando a bateria. Acabando a pilha aqui, galera. Já tem que trocar, ó. Meu amigo Canabrava. Uma pilhazinha que vai aqui dentro, ó. Aqui atrás é uma pilha só. Então, é bem facilzinho de trocar também. Só tirar a capinha dele. Enfim, galera. Então, eu vou ter que trocar agora o teclado e o mouse também, né, tropa? Vou ter que comprar... É próprio para jogo também. Agora eu vou usar o computador também para jogar, tá, drop? Então eu vou usar bastante para jogo. Ou seja, tem que comprar um teclado gamer e um mouse gamer também. Agora que falar para vocês também sobre a câmera, né, tropa? Chegou há pouco tempo também. Ela chegou, não, chegou antes do microfone, tropa. O microfone chegou depois. Mas enfim, galera, é uma câmera de qualidade muito boa também, tá? A marca Logitech, eu acho que é assim que se pronuncia, né, tropa? Logitech. Enfim, é uma câmera muito boa, tá, galera? Muito boa mesmo. A resolução dela é muito boa. A qualidade da imagem é sensacional, tropa. E agora, galera, respondendo a pergunta de milhões, né? Com certeza tem muita gente se perguntando. Alpha, por que que você montou um notebook gamer e não um PC gamer? Galera, olha só, tem muita gente que é nova no canal e não sabe ainda, tá? Quando o YouTube aconteceu na minha vida, quando eu comecei com o canal no YouTube, eu estudava aviação na época, tá? Era o meu sonho de criança ser piloto de avião, então eu tava me tornando piloto de avião, tava trabalhando nessa época, tava estudando, né? Na verdade, nessa época, né, tropa? E depois que eu me formei, galera, comecei a trabalhar e viajar muito, tá? E o YouTube aconteceu ao mesmo tempo. Então não tinha como eu ficar carregando um PC, né, galera? Um PC gamer aí, na viagem, né, tropa? Não tinha lógica. Então eu preferi montar, comprar um PC gamer, galera, que eu posso levar pra qualquer lugar, tá bom? Então essa foi a minha ideia na época, tá, tropa? Agora, como eu falei pra vocês, tô mais focado no YouTube mesmo, né, tropa? Eu tô começando a focar apenas no YouTube, na verdade. Então pode ser que futuramente eu vou sim montar um PC gamer, tá, galera? Mas isso aí é mais futuramente, tá bom? Espero que tenha respondido a sua pergunta, Platinovski. Bom, aqui tem a minha garrafa de água, né, tropa? Essa garrafa que eu ganhei da minha namorada, tá? Ela mandou fazer pra mim isso daqui, me deu de presente. Aqui tem uma imagem do Last Island, né, tropa? Na época que o Last ainda era um jogo, ou melhor, que o Last tinha um dono, né, tropa? A empresa do Last tinha um dono, hoje em dia não tem mais, né? Se tem, a incapacidade deles é gigantesca, né, tropa? Mas enfim, aqui tá escrito, ó, salve Platina, cê tá bom, bem? E aqui embaixo o nome do canal, né, tropa? Play Alpha, ó. Deixa eu mostrar mais, deixa eu focar a câmera aqui pra vocês verem, ó. Salve Platina, cê tá bom, bem. E aqui embaixo, o nome do canal Play Alpha, né, tropa? E a imagem aqui do Last Island, né, galera? Bem legal, ó. Ficou muito boa, tropa. Tá cheio, já tem umas duas semanas, tropa, que tá essa água aqui dentro e eu não tô tomando. Somente o café. Meu Deus, falando nisso, eu vou tomar mais um golinho de café aqui, galera. Vai ficar olhando aqui não, Platina. Tira os olhos do meu café, bem. Olha lá, ó. Olha o vídeo lá, ó. Tira os olhos do meu café, Platina. Eu gosto de esperar o café esfriar, galera, porque eu tomo tudo de uma vez só, igual água. Aqui no cantinho tem a foto minha e da minha namorada, quando a gente foi pra Curitiba, galera, no final do ano passado, tá? Os Platina que tava no canal e acompanhou tudo. Mas enfim, Platinovski, esse aqui é o meu setup então, galera. Eu provavelmente vou mudar bastante coisa, como eu falei pra vocês, tá? Vou mudar então o teclado, né, tropa? Vou comprar um teclado gamer e trocar também o mouse gamer, né, tropa? Tem que comprar o mouse gamer. Deixa eu fechar outra propaganda ali, bem. Tem também o microfone, né, galera, que vai chegar o outro microfone, dá uma qualidade bem melhor aí. Mas enfim, Platinovski, tem também a cadeira, né, tropa, que tem que trocar, ó. Agora eu vou mostrar meu quarto também pra vocês aqui, né, tropa. Ali em cima do guarda-roupa, ó, fica a minha caixinha amplificada, galera, que é a caixinha que ficava aqui no computador, tá? Ficava no lugar do microfone e o fone de ouvido ali também. Ficava bem no lugar daquela garrafa lá, tropa, garrafa de café. Então ocupava um pouquinho de espaço, né? Agora não tô usando mais, como vou fazer live pra vocês através do PC também, usar o PC bastante. Então eu preferi tirar de lá, galera, pra não ficar ocupando espaço, tá bom? Vou tirar dali também, porque me dá toque, né, tropa? Então não posso deixar nada fora do lugar, alguma coisa que aparenta não estar no lugar dela. Aqui é a minha camisa, onde eu só deito, né, tropa? Não durmo, porque tem que ficar 24 horas acordado, né, bem? Jogando Last, né, Platinovski? Jogando Last, bem complicado, né, tropa? Mas quer fazer vídeo bom, tem que ficar acordado, galera. Tem que focar bastante. Lá em cima tem a minha mala de viagem, porém não viaja, né, tropa? Pobre não viaja. E esse aqui, então, galera, é o meu setup, tá? Espero que vocês tenham gostado, né, tropa? Eu gostei bastante, galera. Meu primeiro setup, né, tropa? Primeira vez que eu monto um lugarzinho aqui, um cantinho pra mim gravar o vídeo pra vocês, tá? Eu sempre gravei pelo celular, né, tropa? Então eu sempre gravo em qualquer lugar, tá bom? E agora tem um cantinho certo, né, tropa? Onde eu vou fazer a live pra vocês, tá? E a câmera aqui também, né, Platinovski? Galera, eu já fiz uns testes aí de live, tá? Ficou muito bom, galera. Muito bom mesmo. Com a ajuda também do Mini15BR, né, tropa? O nome do canal também eu vou deixar aí na descrição do vídeo pra você correr lá e seguir ele também, tá bom? E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa seu like. Valeu e tchau, obrigado. Fui! Beijão!